Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Todo mundo em casa hoje? Bom dia, como vai, senhor? Tudo bem. Não precisa nem falar que o senhor é pai da Margarida, né? Porque o senhor é muito parecido com ela. Eu não sei o seu nome, como o senhor chama? José. Seu José, muito prazer, seu José. Bom dia, Margarida, bom dia, Bruna. Bom dia, Sati. Tudo Tudo bom, bom? Sati? Tomar um cafezinho? Ah, obrigado, já tomei. Vai Eu acordo tomar 5 horas. sozinha. Eu posso não tomar? Pode ver. Ah, obrigado, gente. Que bom. Vamos mostrar as novidades, Margarida? Não tem muita Vamos? novidade, não. Como que não? O que que é aquele negócio ali que eu já tô vendo? Um monte de garrafa ali? Meia adequada para fazer sabão. Ah, então. Aí eu tô até pingando aqui, ó. Eu trouxe umas sementes para você que tá lá no carro. Meu, beleza, tio. Eu não Tô trouxe porque eu tava. juntando as garrafas aiadas já. É. E agora ficou longe para transportar e tem que pôr nas garrafas. Longe como assim você Tem que fala? fazer lá embaixo. Ah, você tá fazendo lá embaixo? Ah, por que você não tá fazendo mais aqui em cima? É porque aqui agora não tem mais espaço, Chico. Eu Olha aí, fiz uns deixa comodinhos eu ver. O que ali onde aconteceu, fazia gente? o sabão. Ah, você fez Aí agora o vô comodinho? tá ficando ali. Quem? O vô tá ficando lá? É. Ah, ali fez. Ah, tá certo. Aí Ali foi feito. que seu José tá pousando. Feito um quartinho, banheiro, e aqui o pai tá ficando. Nossa, mãe, ficou chique, né? Pode entrar? Pode. Com licença. Gostoso, ó, com forrinho, por causa do frio, né? É, tem que forrar, não aguenta frio. É, muito frio. Aí tem uma arinha. Nossa, mas ficou chique aqui. Nossa, que lindo, viu, Margarida? Muito O senhor legal. lembra que era aqui que eu fazia o sabão? Eu lembro que era aqui que você fazia, sim, com É, aí tá ficando certeza. legalzinho aqui, ó. Não, Eu aqui tá vou lindo. coçar até terminar ainda, né? Nem parece mais aquele Aí os lugar. carvão aí, ó. Ah, esse aqui é o resto das fumaças, né? Eu lavei, mas não saiu. Não sabe. Tem que pintar. Tá certo. Então o pai dorme aqui. Ele dorme sozinho, de boa aqui. Ele vai, levanta, vai no banheiro sozinho e Levanta? tudo. Não, ele faz tudo sozinho, Faz tudo graças a sozinho. Deus. Ah, legal. É porque ele não gosta de ficar dentro de casa com a gente, né? É, né? Ah, Ele tava no quarto aqui pra cá, até terminar aqui. mas ele quer ter a liberdade dele, deve ser isso, Ah, é? né? E esse aqui, esse violão aí, é dele? Esse violão dele. Mãe, toca ainda? Toca. Toca de vez em quando, ele dança um pouco aí, quando ele tá. Dança? Não acredito. Olha lá, ele tá tomando café agora, que lindo. Tá tudo uma bagunça mesmo, Chico. Ah, que bagunça, bagunça Ah, que tu Margarida, mas tem. a sua casa sempre foi mais ou menos A assim, minha né? horta, aqui também a minha horta. Não que foi sempre bagunçado, mas eu acho que você sempre fez muita coisa, né? Sempre tem muita gente e tal. É, Eu aí o acho que. senhor vê a bagunça direto. Tá com vergonha, Margarida? A cara dela. Não, aí o senhor vê a minha horta, Chico. A minha horta é Gente ali, do é aqui. céu, a horta você tá enfiando em todos os cantos, na parede. É, Daqui a pouco tem a tela dentro de casa, Chico. mas é assim que a gente se vira. Ah, você podia fazer no telhado até, né? Você é levinha, você anda pelo telhado, vai plantando pé de Não, vai, alface no vai que telhado. escorrega ainda. Não, que isso. Você é ágil. Aqui eu lembro que tinha uma cerca, não era? Cerca com Isso, planta, cheia de planta. era uma cerca. É, então agora Aí você botou um tinha outro muro. murinho lá e era alto ali, que era cheio de das plantas. E você já experimentou desse jeito aí dá certo? Você planta no cano, ele cresce e fica um pé de alface bonito Então, mesmo? foi a primeira vez que eu tô fazendo Você está isso, né? testando. É, tô testando. E por que que esses canos coloridos assim? Eu pintei ela. Ah, você que pintou? Para não ficar aquele branco assim, né? Esquisito. Aí, o senhor vê, vai pintar, pinta a flor, pinta um pedaço, Pinta pinta tudo. outro. O capacete. Você pintou com o quê? Com Aquele tipo spray? spray. Ah, É. gente, olha agora que eu tô vendo aqui, tem um capacete. Você plantou dentro do capacete. Acho que no capacete ia dar um pé de alface bonito, hein? Mas você preferiu plantar às 11 horas. É que essa aí já tava plantada Ah, já nela, né? tava Aí. aí. Aí tem até um caraca dentro. Legal. Até aquelas Oi. garrafinhas de pôr gasolina. Qual Entra garrafinha? ali dentro pro senhor ver. Que garrafinha de pôr gasolina? Minha concha Esse daqui, quebrou, ó. põe a Esse flor, mesmo. ó. Já vejo, Margarida. Aqui, Qual que você faz? ventilador. Que é isso? É, peça do ventilador. Peça do Aí esse ventilador. daqui, ó, de galão. Ah, esse Galão. galãozinho, tá.
Não, mas ó. Ô Margarida, eu acho muito bonito tudo isso. Não, na verdade eu acho lindo. É a criatividade, né? Que você tá fazendo, ó, o seu pai com a moldura de alface aqui tá vindo. É só virar para trás, né? Fica muito legal. Já tá dentro da horta, né? Já tá dentro da horta. Chegou. Quer mais pão? Esses aqui, as mudas que eu trouxe ontem. Esses mudas. Ah, você comprou ontem muda, né? Eu ia plantar ontem, mas só que a prefeitura veio ontem, falou para me esperar um pouquinho, que eles vinham hoje para mexer ali agora. A prefeitura vem com o trator hoje aí? Diz que vem. E vai arrumar o lugar para você plantar isso? Eles vão ali que tá tudo bugado, isso que eles vão aterrar ali, né? Então, uma das coisas que você tinha falado para mim é que você tá com essa dificuldade. Você tem a terra ali, mas tá desbarrancando, mexer, né? É isso. É, porque cada vez que chove, desbarranca um pedaço lá embaixo. Aí eu tava conversando com eles, ontem mesmo o Fabinho veio aí, já conversei antes. Mas que né? Sorte, hein? Pra ele fazer, ver se eles conseguem fazer uma gaiola de pedra ali embaixo. Nossa, mas então é uma obra grande. Mas não sei, eu acho que eles vão vir pra arrumar ali. É. Não é sorte não, porque o povo que assiste os vídeos que mandou mensagem pra prefeitura. Mandou pra prefeitura? Mexer, porque a gente pediu, os vizinhos pediu, não deram atenção. Sei. Aí vendo os vídeos da gente, teve gente que mandou mensagem pra ele. Que legal. Por isso que veio. Ah, mas que bom então. Então meu serviço aqui já tá encerrado, não precisa. Não precisa fazer. Não. Não tá pronta a obra ainda, né? Tá. Não tá errado, não. Mas então, Margarida, o que você quer mostrar primeiro? Eu quero mostrar o seu sabão, eu quero te dar semente e eu quero que você fale ali o que você está fazendo, além de fazer a horta no muro e nas paredes, né? O que você está fazendo? Diz aí pra mim. Ah, seu Tico. Oi. Então, eu tô fazendo sabão. O sabão não vai descer lá agora pra mostrar? Não, eu já fiz, né? Eu não tô fazendo agora. Eu tô sei. Pegando de quadro. Mas eu quero ver o lugar que você não, faz. Mostra. Vamos lá. Aí, nossa, tem tudo isso aqui? Então, isso aqui tudo é sabão? Tudo é sabão. Parece ovo de Páscoa. É, ovinho de Páscoa. Parece um ovo de Páscoa. Não, mas mostra aí, Margarida, porque eu acho muito lindo quando embrulha na paia do milho, sabe? Esse aqui já tá amarradinho, esse aqui não tá amarrado ainda. Tá, então tira pra fora pra mostrar. Olha, então, esse aqui é o jeito... É de milho ou esse é banana? Esse aqui é de bananeira. É de bananeira. Não tem pai de milho, né, Tuxica? É tudo de pai de bananeira. É, tá mais fácil pegar de bananeira. É, então, porque não encontra mais milho, planta no... Uma planta de javali come tudo. Javali e a maritaca também come, é, né? É, então a turma faz de bananeira. Então, vamos contar pra turma como que era antigamente, era embrulhado na paia do milho mesmo. É que antes eu plantava milho, né, na horta ali, aí guardava as paias. No tempo do seu Tarcísio, né? É, agora... Pra arrumar pai de milho, até pai de milho tá difícil. Até pai de milho tá difícil, aí a turma faz emenda bananeira. E por que não tem outro jeito. E por que você embrulha nesse celofane assim? Qual que é a ideia? É porque fica mais bonitinho, né? Ah, você acha mais bonito. Tá certo. Bom, né? Eu acho que fica mais legal. Sim, sim, é. Não, mas eu pensei que fosse alguma finalidade prática. Não. Pra proteção. Eu acho que fica mais legalzinho, aí fica mais protegido também, né? É, com certeza. E esse outro é o líquido. É o líquido, isso aqui é o líquido. Uhum. O líquido. Agora, Margarida, explica, vamos explicar pra turma o que é o sabão de cinza, porque muita gente está assistindo o vídeo aqui e não sabe o que é o sabão de cinza, né? Que era o único sabão que tinha na roça antigamente, né? Quando o pessoal morava mais longe da cidade, tinha que fazer o sabão com gordura e com a cinza, a água da cinza, né? É. Então explica por que você está fazendo esse sabão hoje, por exemplo. Quem que procura isso aí? Quem procura isso aqui é quem tá com, né, veio com problema de alergia, psoríase, cabelo, espinho, machucadura. É, quando tá com a dor mesmo no corpo, que de vez em quando dá uma dor no corpo da gente, né? É. Aí passa ele, eu tenho aqueles problemas aqui das minhas mãos. Quando eu começo a fazer muito esforço, incha minha mão. Ah, é? Esses tempos atrás eu fiquei umas 3 semanas com a mão inchada, que é junta. Ah, é? Aí eu já fiz um exame, tudo, não deu nada no exame. Aí o médico falou que não é pra fazer muito esforço, porque inflama. Aí quando começa muito, mesmo que eu tô aguentando, isso aqui que salva eu. Mas as minhas pernas queimam muito, porque eu tenho variza, aquelas varizinhas que é por dentro, né? Sim. O que salva eu é tudo isso aqui, porque tem muita planta medicinal, né? Uhum.
E como é que usa isso aí? Você simplesmente toma banho com isso ou você passa e deixa ali um tempo? É no rosto, no cabelo, aí você, a hora que vai tomar banho, você passa no rosto, aí você lava o rosto, mas nas outras partes pode passar e deixar. Pode passar e deixar. É que o rosto é mais sensível, né? É. Ah, então o rosto, o cabelo, passa e lava, mas... As outras partes, pode passar e deixar ele. Uhum. E as plantas medicinais que você coloca, quais que são, Margarida? Explica pra nós, pra o povo saber. Será que eu vou conseguir lembrar? Não, lembra, se você lembrar, tá bom, não precisa falar tudo. Piracá. Babosa, chapéu de cor, machumanga, erva botão. Judeu, ficou o outro, né? Picão. Erva de São João. Erva de São João. Barba-timão? Isso. Uma barba-timão você acha aqui? Não, eu compro. Você compra no Piratininga? Porque eu usei no pé do pai e eu ganhei de uma amiga minha. Aí ela mandou, o pé do pai tava feio, de ferida aiada. Aí ela foi em São José e trouxe, falou assim, você lava, vai lavando com isso daí e compra mais. O que, que o pai tem no pé? Não sei, saiu uma feridinha que o médico tava falando que era doença feia. Ah. Aí foi esse remédio que curou o pé dele. Barba-timão. Aí eu, banho. Banho. Uhum. Aí agora eu tô usando sabão também. Você bota. Eu até tenho, deixa eu mostrar aqui. Também. Pra ver o que é o barba-timão, né? Vou botar um saquinho que tava. Que tava escrito. Eu conheço o barba-timão também. Você tá morando aqui, Bruna? Agora eu tô pra cá. Ah, você voltou? Ah, meu quartinho. Ah, porque eu lembro que você morava... Então, eu ia voltar pra cá, por isso eu tava construindo ali. Quartinho ali, né? Só que eu vou preferir ficar pra lá, eu falei, então deixa eu vou pra lá e eu fico aqui. Engraçado, ele preferiu ficar pra fora. Ele é bem independente, né? Sim, ele sempre foi assim. Ele não gosta de ficar muito junto. Esse avô é meio parecido comigo, então. É assim, é uma casca, né? Isso. Aí eu pego, amasso ele bem amassadinho, né? O que dá pra amassar. Uhum. Aí eu coloco pra ferver. O que dá pra amassar, tá? É, uma planta aí mais... Você quebra bem, né? Isso. Vai junto com as plantas. Entendi. Aí eu coloco pra ferver e viro lá junto com a adequada lá e... Mas ele desaparece no meio da adequada ou você tira depois, você dá uma coada depois? Não, é que ele fica tudo dentro da lata aqui, né? Ah, ele fica na lata na hora que tá... Que aqui as plantas estão tudo aqui no fundo. Pode entendi. Aí eu coloco tudo meio aqui. Vermelho. Ah, ele é meio vermelho, então? É. Ah, ele dá cor vermelho. Depois é verdade, tem uma cor meio bordô, é isso mesmo. Então, que é essas plantas aí que eu tô falando pro senhor? Tá, ele tem cheiro? O barba-timão tem cheiro? Deixa eu ver. Quando ferve, tem cheiro forte. É, agora não tô sentindo, não. Ferve, será que... Tem que ferver ele primeiro. Botei na boca aqui pra ver se tem gosto aqui. Eu não senti gosto de nada, não. Acho que não faz mal comer isso aqui, não, né? Acho que não, é remédio. Acho que não. É remédio, né? Não, agora eu senti um amarguinho ali no fundo lá. Eu sei que isso aí a turma faz um remédio. Pra esse negócio esse aí. Esse aqui é remédio pra bastante coisa, né? Você conhecia? Não, né? Não é planta da nossa região aqui, eu acho. Não, eu sempre fui falar desde aqui, né? Só que conhecesse, eu não conhecia, não. Aí a Andréia, lá de Santa Bárbara, lá... Aí ela falou pra mim, só tem um remédio, é uma casca de palma, e aqui não encontra. Não encontra aqui, não é aí daqui. Aí o São José, vou trazer pra você. Ela trouxe, ah, ela que aí trouxe. Eu comecei a usar no pé do pai. Entendi. E nossa, tava ficando feio cada dia, fazer uma ferida no pé dele e começava a vazar aquela água com sangue. Água com sangue? É que eu vou, não tenho paciência, e ele ficava coçando, coçava. Até virar ferida. É, então daí de uma ferida, foi aumentando as feridas. E o que o seu pai come de alimentação? Ele come igual a vocês? Ele tem uma... Ele come de tudo. Que nós comemos, ele come também. Ele come? Ele come, toma café com leite, toma pão. Café com leite, pão, bolo. Bolo, queijo, tudo. Mandioca, queijo, que der pra ele. Que der pra ele, come. Giló. Mano, eu não como giló, não. É. O Bruno, o que é esses bonecos aqui? Quem que faz? Aí, Chico, é meus ursos, Chico. É o seu de dormir com eles? Ah, não é que a mãe que faz, então? Não. É os meus ursos. É meus ursos. Ah, tem açafrão aí? Tá vendendo? Eu quero, então. Vou querer açafrão. Se você tiver banana, eu quero também. Depois você... A gente não, pode... não deixa eu esquecer, Bruno. Eu sou louco pra esquecer depois na hora de ir embora. Eu lembro, senhor. Você lembra? Então tá bom. Tá joia. Aqui tem bolinho aqui de mandioca, mas ela não ficou. Ah, esse bolo eu vou falar pro senhor, eu como depois, na hora de ir embora, tá bom? Depois eu como. Porque eu tô com a barriga cheia, né? Aqui por causa dos bichinhos. Esse bolo aí eu como, sim.
Margarida, o seu pai, o que que ele tem assim de doença diagnosticada? Ele tem diabetes, tem alguma coisa? Não? Ah, ele que ele tem é colesterol. E o diabetes não? Diabetes, graças não. a Deus, não. Ah. O problema que atrapalha ele é a hérnia, né? A hérnia. É, porque ele... Operar agora o médico não recomenda, né? Ele fez todos os exames, foi umas 4 vezes pra operar. Chegava na hora de internar pra operar, a pressão dele subia. É, não é indicado aí operar, teve, né? Teve a última vez, aí o médico falou assim, ah, não dá não, mas melhor não vai não. nem mexer, porque não vou senão arriscar, eu não aguento. Né? É. Ele corre risco. E é, aí é conviver com isso. E dá umas dor nele de vez em quando? De vez em quando dá. É, ele não pode ter gás então, né? Porque gás é que dá aquela dor, eu acho. Às vezes, agora, graças a Deus, já faz tempinho que não dá mais, mas às vezes dá dor, né? Que ele cai no chão, você precisa acudir. Eu imagino, mas graças a Deus, agora tá tranquilo. É. Eu tô vendo uma personagem aqui diferente aqui, né? Essa aqui é minha amiga, ó. Essa aqui, ó. Uma abelha, é? Essa aqui é tudo do seguidor, ó, que manda. Ah, eles que mandaram? É seguidor. Ah, seguidor. Que legal. Ah, então vamos mostrar as coisas aqui. Eles mandam lembrancinha pra você? É. Que legal. Um pano de prato guardado aqui, ó. Que legal. Esse aqui também é? É. Isso aqui. Isso aqui, o povo gosta de dar presente, tem né? Tem bastante coisa de seguidor, só vou mostrar pro senhor. Fica o vídeo inteiro, né? Escuta, e você lembra quem que mandou, Margarida? Porque eu sou desmemoriado. Isso, eu também não lembro, assim. É. Tem, eu lembro que... Ontem mesmo ligou uma mulher aí falando claro que fosse gravar vídeo, é pra falar o nome dela, que não quer. E se você fizer isso, vai 10 pedir, viu? E depois 100 e depois 1.000. Eu parei com esse negócio aí, senão eu fico perdido. É isso que a gente fala nos vídeos também. Não tem como, porque né? Porque uma pessoa pede, um monte de gente pede também, a gente acaba esquecendo, não tem como, né? Então a gente já manda, né? Você manda um geral todo, pra todo né? mundo, né? Porque se você for nome por nome, você lembra um, não lembra outro. Aí vai, né? Um fica isso. chateado, né? É verdade. Olha isso, Chico. Que é isso? Ah, é mesmo? Ah, mandaram isso? Mandaram. Gente, então eu tô tão sem graça porque eu trouxe um pacotinho aí, desse. É, eu já sumiei lá 3 pacotinhos já. Olha que lindo. É, veio até com cartinha. Ah, esse aqui belezinha. Vamos mostrar porque tá muito lindo, né? Quem que mandou? Vamos falar. Vida atrás deve ter, não tem? Tá dentro. Cláudia e o Klaus. Cláudia e Klaus, isso. Olha que lindo. Olha que cuidado, gente, que eles mandaram assim. Eu acho que eles já andaram mandando umas 4 encomendas pra gente. Que lindos. Aí eles mandaram também 3 caixas com roupa. Uhum. Tudo roupa boa. Sei. Aí o que não serviu pra gente, a gente doou pra Minas. Pra Minas? É, porque aconteceu aquela... O pessoal tava pedindo inundação, roupa, né? Isso. Tá certo. Aí a gente doou pra lá. Que legal. Margarida, vamos... Então, quem quiser o seu sabão de cinza, né? Ou outros produtos seus, porque você vende açafrão também, né? É, tem que ligar pra que número? Você sabe de cabeça? Bruna? É, 12-99751-7950 ou 12-99763-4835. Legal, nós vamos botar na descrição do vídeo isso. também, quem não conseguiu anotar. Aí, quem pra... não conseguir falar com a gente, tem um pouquinho de paciência, que às vezes a gente demora pra responder, mas a gente responde. Vocês preferem mensagem de áudio ou não? Como que é a história? Tanto faz, porque agora que eu tô com a mãe, se mandar texto pra ela, eu tô respondendo também. Porque a Margarida só mensagem de áudio, isso. né? Agora tá morando comigo. Ah, que belezinha. Graças a Deus. Ah, que legal. Você tá agora feliz, sim, né, mãe? Agora eu tô feliz. Demorou, mas conseguimos trazer pra cá. A mãe tá feliz. Agora eu tô feliz, Chico. E o que, que você tá fazendo aqui, Bruna? Já que você é filha da Margarida, então você também entra no vídeo. Ah, agora eu tô... desde as encomendas do sabão, eu que tô responsável, né? Ah, tipo, pra mandar no correio, isso, as coisas? Isso, aí eu que anoto, eu que levo. Mas você já fazia isso? Já fazia isso. Só que era mais complicado que de longe, você morava agora lá. Agora eu tô aqui. Uhum. Agora tá mais fácil. E os vídeos também, né? Um vídeo atrás do um outro. Um vídeo atrás do outro. Um vídeo atrás do outro. Ficar sem postar vídeo, o pessoal cobra. Escuta, então conta a sua experiência, que tem muita gente que quer ser youtuber e acha que tem 1000 ideias, né? Então conta como é que foi a sua experiência de ser youtuber, porque a sua é única, pode ajudar algumas pessoas, vai. Não é fácil. Não é fácil, né? Não é. Você pensar, eu vou gravar um vídeo agora, vou gravar outro amanhã, mas não é assim, porque não é todo dia que tem conteúdo. Uhum. E aí você inventar conteúdo é, não é fácil. Tem que tirar a criatividade, ainda mais que é um nicho só de uma coisa, de né? De uma coisa. Então é difícil ter, criar um monte de ideia.
Posso dar palpite? Que pode. Pode. Fala de São Francisco Xavier. Vai passear pela cidade. Ah, mas você acha que a mãe quer passear? Não, mas então vai sozinha. Difícil tirar ela de casa. Fala assim, eu sou a filha da Margarida. A Margarida é muito tímida, não quer ir comigo. Mas eu também sou, então. Ah, você também é? Eu também sou. Ah, então não deu certo, meu. É. Ah, mas a gente tenta gravar as coisas daqui. Pega o voo pra conversar. O vô, gravei ele dançando São Gonçalo aí. É? O vídeo dele dançando São Gonçalo, tocando viola aqui. Que bacana, gente. Mas ele tem os dias dele também, que a maioria dos dias ele quer ficar quietinho, deitado. É, não e é a gente toda respeita, hora, né? Quantos anos ele tem? Com 89. 89, 89. Não é pouca aí quando idade. Ele tá aqui tocando a violinha dele aqui fora, eu vendo uma gravadinha. Quando ele pega, aí que você Isso, grava, porque né? Ele não gosta muito, não. Não? Não. Não gosta que filme ele? É. Não gosto muito não, mas quando ele está animado eu aproveito. Tá certo. Agora eu gostei que você falou que é difícil mesmo, porque aí o povo valoriza o trabalho de Chico Abelha. É, mas é difícil mesmo. É difícil. É, não é para qualquer um? Você acha? É. Ah, tem que tentar para saber, né? Eu acho também. Eu achei que eu não ia conseguir mexer no começo, porque, nossa, é muito difícil. Uhum. Editar, gravar. Botar música. É, mas tá dando certo. Tá dando. Até tem um rapaz, o Luiz Cláudio, que ele tá doando trilha sonora pra gente. Ah, é? Ele que tá doando. Que legal. Ah, então vamos falar o nome do canal. Como é que é? É Margarida e Sua Horta. A gente vai escrever aqui embaixo e vai botar o link aí Se na descrição. Se inscrevam lá, viu, gente? Se inscreva, dá o like, compartilhe, dá força pra minha mãe. Isso aí. Joinha, dá um joinha. Dá força pra nós, pessoal. Margarida, você lembra como que você era super tímida e agora você tá muito mais extrovertida? Agora ficou muito agora tá sem vergonha. Agora tá sem vergonha. Sem vergonha, agora já digo. Culpa minha, né, Margarida? Escuta. É, mas se não fosse senhor, nada tava... Não, né? Então, mas esse é o meu trabalho, é lembrar as pessoas que elas podem ser mais do que elas são, né? Crescer e mostrar a cara, né? Se a gente não mostra a cara, fica escondido, fica mais difícil dos outros achar, né? Verdade. Você sabe, dentro da ostra tem a pérola. A pérola é linda, mas quem que vai quebrar a ostra, né? É melhor você já mostrar a pérola de uma vez. Escuta, você quer mostrar a horta? Vamos lá no carro pegar a semente ou vamos no sabão? O que você quer fazer? Vamos no sabão? É tudo lá pra baixo mesmo. Tudo lá pra baixo, vamos lá. Tudo lá pra baixo. Vamos lá junto, ô Bruna. Que aí a mãe fica mais à vontade. Vai sair isso aqui, ó. Olha, aqui também tem alface. Gente, e as galinhas que andam na rua, não tem? Não tem galinha, tem ali uns meio ali, mas é fechado. Mas escuta, mas e por que você botou esse arame em volta aí, esse alambradinho? Os gatos não entrarem dele. Ah, gato não mas fazer eu cocô. Mas eu ainda não arrumei direito, eu tô pensando que foi a taquarinha, alguma coisa aqui. É que taquarinha vai dar sombra, né, Margarida? É. Tem que arrumar, mas... Esse aí as minhas galinhas tá aí. Você tem galinha? Tem uns frangos aí. Ah, é, mas... Você tá tendo ovo, não? Ainda não, é franguinha nova, né? Ah, é tudo franguinha nova. Casal de pato. Casal de pato, que legal. E esse lado aqui dessa terra, é vizinho que deu pra você, não é seu, né? Não, esse aqui é do seu Ditinho Júnior. E ele que cedeu? Não, é do seu Julinho. Seu Julinho que cedeu pra você. É, aí ele sempre deu aqui pra me plantar, cuidar aqui. Aí eu cheguei aqui e não tinha onde plantar, eu tava desesperado. Aí eu falei pra ele, falei, não, pode usar aí, mas só que pra plantar... É não... sombra, aqui é meio sombra. Eu até enchi de pneus, os pneus tá ali, plantar ali dentro sem nada. Ah. Aí eu fiz uma carreira aqui, onde eu ponho as galinhas aí, mas pinga, quando chove, começa a pingar, cavoca tudo. É cavoca, é verdade, é. Plantar embaixo de árvore não dá. É esse de espinhadeiro aqui que você tá plantando, Margarida? É, então, aí é aqui que eles vão vir arrumar. Aqui eles vão fazer a arrumação, é esse buraco aqui. Esse buraco aqui. Entendi. Só que aí depois o senhor vai descer lá, vou mostrar pro senhor na onde que eu queria que eles fizessem alguma coisa uma lá. Uma contenção, né? Cada vez que chover pesado, vai desbugar lá. Eu tava falando, já conversei com o rapaz ontem, tem a fossa ali, vai desbugar tudo junto se não fizer nada ali. Uhum. Tá certo. Então, o que que acontece, Margarida? Sobe, desce água dali, é isso? Então, aqui não tá descendo água mais porque eles mudaram a mania pra cá. Tá, então tá resolvido. A banheira aqui da mania tá resolvida. É água que cai aqui só mesmo. Que é água aqui. Isso aqui que aconteceu aqui não foi daquela outra vez, o senhor lembra que da outra vez Se lembra. Comeu tudo?
Aí ali, ó, ali nós faz aquela coisa ali pra água não vir pra cá. A água sai pra lá. Então é essa água aí que... É, aí a água entrou aqui e levou tudo ali. Tinha pé de limão, tinha pé de caqui, depois que eles arrumaram tudo. Nossa! Foi no ano novo, foi né? Foi no ano novo. O Bruno aí... e o João passaram o ano novo tirando. É, eles passaram os dois. Então levou limão, caqui, tudo? Levou tudo, que isso aqui foi tudo da chuva que entrou da rua. Nossa, Margarida, eu lembro a primeira vez que eu vim aqui, era lindo esse lugar, né? Tinha muita coisa plantada. Então, e agora tá essa terra vermelha. Porque feia. Se vocês arrumassem bem arrumadinho, arrumassem lá embaixo, deixa eu ver aqui, dá para me fazer uma hortinha legal. Esse aqui é meu. Sai, pega aqui nessa reta aqui dessa frente. Aí é seu. Mas aí, deixa eu ver. Então, eu até tava pensando de cortar aqueles pés de. Eu tenho dó, sabe? Cortar pé do quê? Aqueles pés de fruta ali. Não, fruta não vale a pena. Fazer uma horta ali, porque eu tô cansado de plantar no que é dos outros, Chico. Sinceramente, eu desalimei, tava desalimado. Só que o que alima aí é o pessoal do canal, né? E eu. Porque se não fosse eles, acho que eu nem tava mexendo mais aí. Eles falam aquelas coisas bonitas pra mim, eu limo de novo. Só que aquele negócio, vai plantar no que é dos outros, é um ano mais ou menos, ó. Depois o pessoal pede de volta, né? É, eu até conversei com o rapaz que pra ele arrendar aqui, com ele. Pois é, esse lugar aqui que você usava, né? É. O que aconteceu? Que... O senhor viu que jeito que tá de apartamento aí? Quantas casas tem? Eu não vi nada. Aí o senhor viu? Ah, tá. Ele falou que ia construir e não construiu nada, né? Então, eu fui ver. Você falou com ele de novo? Eu fui lá na loja, eu falei pra ele ver com a família dele, se não arrendava pra mim. Porque aqui é separado da casinha, tem uma cerca ali, né? Sei. Aí ele falou que ia ver lá, mas não deu resposta até agora. Agora eu vi um papo que eles vão fazer. O que que eles vão fazer? Estacionamento. Estacionamento aí, não Estacionamento pra quê, gente? Seu Chico, aí eu tô lutando, seu Chico, pra mim conseguir comprar um pedacinho. Não quer coisa grande que dê pra me fazer uma horta, que seja meu. Porque eu sempre falo para os pessoal, eu tenho que absorver, o senhor conhece o terreno. Não, mas meu. É muito inclinado. Mas não dá para plantar verdura, não dá, é só árvore mesmo, pé de fruta. Ô Margarida, uma coisa assim, eu vejo em lugar que tem muita inclinação, as pessoas fazem terraços, né? Porque o terraço você vai conduzindo a água de algum jeito, ela não vai de uma vez, entendeu? Eu não sei, talvez você conversando com a prefeitura, se eles não podiam ajudar você nesses terraços. Eu não sei qual que é o melhor jeito de fazer isso, né? Mas... É melhor esquecer, seu Chico. Não, não, vou, não pode ser negativa, Margarida. Pelo amor de Deus. Já não seu tinha Chico, nada. Quanto tempo eu tô esperando isso aqui, ó. Só que eu tô aqui já faz mais de quase 2 meses. Já não ah, tá, você tá filmando, Bruna? Eu ia fazer um vídeo depois, mas já isso mesmo, já filma já. Já. Aproveitando já. Aproveita, mas, já filma. Mas tá bom, vamos ver. Deus sabe, né, que vai dar tudo certo. Tá, é, eu acho assim, quanto maior a dificuldade, maior o aprendizado que você vai ter, né? Ah, bom, já que nós estamos aqui perto do meu carro, eu já vou pegar para te dar sementes. Já vou pegar para você aqui, ó. Ah, aqui, ó, Margarida. Vamos botar... seu Chico, muito obrigado. Não, mas pera aí, eu tenho que explicar para você o que, que é tudo isso aí, filha. É. Vamos botar aqui em cima do carro, porque daí você já sabe o que, que é. Esse aqui, ó, esse aqui, sabe aqueles semente crioula? É semente de feijão crioula. Diz que esse feijão é uma delícia. Eu trouxe lá de Minas Gerais. Vamos esperar passar o carro aí. Aí a gente continua. Acho que não tá atrapalhando não, né? Então, esse é um feijão que é feijão antigo, sabe? Daquele feijão antigo que a turma vai guardando semente. Eu não sei o nome. É feijão desse daqui, mas é o... É um compridinho, não é? É o feijão fava, né? Dessa cor aqui. Lembra que o senhor me deu sim, uma vez? Sim, eu dei. É, mas esse não é fava, esse é não, feijão esse mesmo. Esse é feijão mesmo, esse aqui é... Esse é o lab-lab, orelha de padre. Já ouviu falar orelha de padre? Já. Margarida, se você conhece o orelha... Peraí, eu tenho que explicar pra vocês aqui, filho. Segura aí. Não, porque o povo tá, tem que aprender. Abrir, então, vamos abrir. Esse feijão cresce rápido demais. Ele cresce muito rápido. É o que dá cipó. Dá um cipó. Você come a vagem, se ela tiver fresquinha. Depois você come o feijão verde. Depois você pode comer o feijão também normal, entendeu? Assim, né? Pode comer as folhas também, tá? Ai, que da hora. Então ele é muito forte esse feijão. Ele segura, como fala assim, ele segura até, ajuda na adubação da terra, tá certo? Se a terra for ruim, ele vai transformar numa terra melhor. Vai ajudar a ficar uma terra melhor.
Tá bom? Mas essa cerca aqui, então... Nossa, ele tampa, esse aqui ele vai tampar tudo. Ela já tampa tudo. Esse aqui tampar a cerca. Esse aqui é eu não sei, ele não deve ser trepador, não. Esse aqui é um feijão daquele... Esse aqui é feijão normal. É, feijão normal, é. Muito bonita a cor do feijão. Ele é lindo, esse feijão. Veio lá de Minas, que foi o Rafa e a Dani que me deram. E aí eu falei, eu já sei pra quem que eu vou dar isso aí. Vai pegando as coisas. Esse aí tem... Ó, esse aí tem duas coisas muito importantes, Margarida. Pega aqueles negócios grandão ali que tem, por favor. Esses monstros aí. Isso aí chama caruru do reino. Eu tava curiosa mesmo com isso aqui. Então, isso aqui, ó, se você abrir ele, aqui daí você tira a casca. Você come ele como se fosse um legume. Ele é pequenininho. Nossa, é diferente. Ele é pequenininho, mas ele é saudável, entendeu? É uma comida também. E, ó, eu vou jogar aqui, daqui a pouco vai nascer. Escuta, você come também a folha dele, ele parece uma bertalha. Ele vai trepando, ele não morre. Você pode plantar em qualquer lugar, isso aqui, que ele não morre, tá? Diferente, né? Então, são aquelas coisas... Não é igual a bertalha, que a bertalha é mais melindrosa, né? E esse aí não, esse aí é uma planta que é igual a bertalha, mas ele é forte. E você come, além das folhas, você come esses negocinhos aqui. Legal, tá certo? Aí, depois, Bruno, você procura lá, caruru do reino. Caruru tem do explicação reino, na internet, tá? Esse aqui é um feijãozinho também. Então, esse aqui é o feijão do mato, que eu trouxe lá de Gonçalves. É um feijão que ele trepa igual fava. Você não precisa cuidar dele. Aliás, se você não cuidar, é melhor. Você planta com cuidado, Margarida, que eu ganhei lá do Rodrigo, do Barrinho e da Selma. Tá? E tem umas sementes de bucha também, hein? Parece que é bucha de metro isso aí. Oh, beleza. Tá? E esse feijão, eles chamam feijão do mato. É assim, ele dá sozinho e eu pensei assim, eu tenho que dar na mão de alguém que vai plantar, porque eu sou meio cigano, eu não paro. Então, eu falei, tem que dar pra Margarida, porque a Margarida tem certeza que ela vai cuidar desse feijão. Você joga num canto e esquece. E ele vai trepar alto nas árvores, viu? Aproveitar a árvore, exatamente. E eu comi dele, ele é uma delícia, muito gostosinho. O que mais que tem aí? Cipó milhomens, que eu saiba, ele é bom, ele é amargo e ele é bom para tudo que é do aparelho digestório, tudo que é da barriga, do intestino, do estômago, ele é bom, mas tá com semente, tá? Isso aí é as sementes. Joga num canto, mas num canto seu, né? Isso aí é meu irmão que me deu e eu não vou plantar em casa também. Cipó milhomes. Se a Bruna procurar, ela vai descobrir. Você pode fazer um dia, Bruna, pegar essas coisas, cipó milhomes, aí ver pra que serve, mostra a mãe plantando, acho legal. É, mas a gente faz isso. Você mesmo. Tem feito? A gente pesquisa primeiro, ótimo. Depois... Pra dar informação para as pessoas, né? Bom, eu tenho até vergonha, né? Porque o Klaus e a menina deram... 50 pacotinhos, eu tô dando um só. Ainda um pepino que eu tô te... Desculpa aí, coração, Margarida. Seu Chico. De bom coração, tudo bem. Ah, então tá, vai lá. Vamos. Serviu, tem tanta mudinha que o senhor me deu. Nossa, eu tenho tanto cuidado pra não acabar. Capo semente. Que legal, Margarida. Que legal. Que bom que você guarda as coisas que a gente dá, porque eu sei que você dá valor, viu? Ô, Bruna, depois você me manda a cena eu beijando sua mãe. Uhum. Por favor. Acho que acabou, né? Acabou. Acabou, mas tem muito serviço aí pra você fazer ainda. Isso aqui, se você plantar um pedacinho desse negócio, já nasce. Você vai espalhando aí, porque ele... Ah, então é plantado Esses negocinhos, ele brota disso. Já, naquele saquinho muito pequenininho, legal, já tem até um brotando. Muito interessante. É louco isso aí, né? É daquelas coisas que você planta e esquece. Não precisa ficar cuidando. Aliás, eu adoro essas plantas que... Assim não... é bom, né? Que tem planta, quanto mais cuida, mais feio fica, né? Então, essas aí não. Quanto menos cuida, mais bonito fica. Quanto Nossa. Menos você mexe. Então tá bom. E agora, vamos pra onde? Então, aqui é a entradinha da sua horta. A entrada dessa aqui é lá por baixo. Essa aqui é a outra que eu já andei plantando. Ah, agora isso aqui é um canteiro decente, né? Tá decente do nosso, Chico. Não, eu sei, mas assim, mas já tem... Cuidado aí, aqui eu saneei, mas não nasceu ainda não. Tá. Aqui é terra do vizinho também. Essa aqui é do vizinho. Uhum. Daqui da cerca pra cá, tudo dela. Tá certo. Aí essas leiras aqui, eu plantei couve ali, a formiga comeu tudo, só salvou aquele lá. É.
Plantei alface, plantei azedinha pra lá, acabou com tudo. Aí ele só não mexeu com a beterraba. A beterraba não mexeu? Não, aí ó. Que engraçado, né? Ó, Margarida, eu escuto muito as pessoas mais natureba, elas falam assim, quando a planta tá saudável, a formiga não come. Se ela tiver forte, elas gostam das plantas, as formigas comem as plantas doentes. Então, se a terra for boa e produzir uma planta saudável, a formiga muito provavelmente não vai pegar. É. É, mas eu acho que isso aí eu tô falando Padre Nosso pro Vigário, porque você sabe fazer uma planta saudável, né? Mas é que aqui você tá começando a terra ainda, né? É, que aqui tava tudo cheio de pé de mamona, deu trabalho para cavucar isso daqui, minha irmã que cavucou, que eu nem tava. Quem é a Maria? A Cida. A Cida. Mora lá em São José. Ah. Escuta, aí... mas mamona ela deixa a terra boa, né? Ou não? Não tava boa a terra? É por causa das raízes, né? Que é muita raiz. Muita raiz. Tem toco aí pro meio aí, que não conseguiu arrancar. Ah. E para lá você vai mexer também, não? Vou limpar tudo isso daí, que eu falei pra Carla, pra ela dar pra me plantar, que eu limpava o quintal pra ela. Aí foi limpado aqui. Ah, você limpou e essa, tá plantando. Essas taquaras aqui, foi tirado tudo ali de baixo, ali do quintal dela ali, ó. Sei. Aí eu vou limpar esses restos aí, ó. Então, mas aqui não desbarranca? Aqui não. Aqui não. É, só que não é terreno seu, né? É, só tá desbarrancando que é meu. Aí que é ruim, né, filha? Aí que tá o... É, o X da questão. Então tá bom. Tá joia, Margarida. O senhor vai lá agora lá no fogão, né? Eu quero ver o sabão, fia. Opa. Opa, cuidado. Não, eu trupico, mas não caio. É tudo improvisado mesmo, seu Chico. É pedaço de tela de um lado, pedaço do outro. Ficou bonitinha a cerca, né? Foi o Bruno que fez. Ah, é? É. Então é tudo taquara de barro de pescar. Então, esses negócios aí, se brotar, vai dar um problema, hein? Melhor tomar cuidado. Não tá na época. Não brotar, não. Não, mas tá louco, porque esse negócio pra você tirar depois e vai formar uma sombra, você não mexe mais em nada aí. Eu acho que não bota, porque lá não tá ficando no chão, só tá colocado aqui. Ah, né? Só tá colocado, né? Não foi terminado de arrumar ainda com a gente. Tá indeciso, não sabe se vai ter que tirar pra eles mexerem. Ah, então isso que você não sabe o que eles vão fazer ainda, né? O rapaz falou pra mim esperar um pouco ali pra você ver. Eu fiz uma leira de couve ali, mas não sei se eu vou ter que tirar. Então. Aquilo ali é tudo, é esterco. Aquilo ali. Só que não é esterco de gado, é tudo esterco dali de baixo. Galinha. De folha. Ah, sei. E é bananeiro que corta, apodreceu, que eu tô trazendo. Mas pra... é bom também, né? Cuidado com o negócio. Ô Margarida, o dia que eu cair, eu acho que eu desisto da profissão, viu? Mas eu não é que as pedras estão sortas. Mas eu não consigo cair, Margarida. Quanto eu sombra não cai assim? Não cai, não sei o que é. E aqui, e aqui que eles vão, você tá pedindo pra eles fazerem a contenção, é. Né? Nesse lugar porque aqui. Da primeira vez que engoliu, que era mania, era aqui mesmo. Aí eles arrumaram tudo, ficou até legal aqui, um baixadão aqui, só que aí depois entrou a água da chuva da rua. Desmanchou aí tudo. Aí levou mal um eixo, que tem um barranco ali e outro aqui agora. Aí eu tava conversando com esse, não tinha como eles fazer aqui, não precisa fazer lá pra baixo, então tinha que ir lá embaixo, aqui. Ô Margarida, mas essa até água correndo ali, ela tá correndo fora aquela ali, né? Então, a mania é pra lá, ela tá saindo por baixo da mania. Não tá certo isso? Não tá, mas a gente fala. Tá. Então, eles aquilo... vem ali, dali, olha ali, não, vai lá embaixo. Eles têm que descer aqui, porque aquilo ali tá detonando a terra, uma hora vai desmanchar ali. Então, uma hora vai cair tudo Vai ali. Cair tudo. Porque ela tava saindo por lá e agora tá, não tá saindo pra boca da manhã, ela tá saindo por baixo. Mas, ô Margarida, onde que era o curso normal dela, da água? Era no meio, aqui? Sim, era tipo um riachinho. Era um tipo riachinho. Era um riachinho aqui. Então, riachinho. Tinha que fazer por baixo, de novo, esse riachinho. Porque é o curso natural, porque você tira a água do curso natural, você vai dar a possibilidade de desbarrancamento novo. É, então, a gente pediu. Pediu, né? Mas
Eles não acharam a mania aqui, daí colocou outro pra lá. Ah, não, porque ali... Aí, agora... Ô, Margarida, eu, assim, pra fazer um serviço bem feito, tem que fazer uma obra grande aqui, que vai demorar uma semana, no mínimo, pra eles arrumar tudo. Demorasse um mês, mas tudo pelo bem, menos né? ia se arrumar. Você queria que fizesse. Porque eu não sei, mas eu fico pensando comigo, a hora que começar a chover, vai cair esse pedaço vai aqui. Dar merda de novo, porque tá tudo solto. Então vai solto. Cair aqui, aí chover, ó, vai cair, né, pronto. Eita. Isso aqui é que tava lá, a gente tirou pra modos e mexer lá, a gente depois não vai plantar de novo. Ah, aqui é seu, né, Margarida? Aqui é meu. Aqui é seu. Olha as mudas de planta, de árvore que você tem. É, e tem pé de limão. Tem muita muda aí. Ameixa, conde, é. Não vai descer mais ainda? Onde eu tô fazendo sabão aqui nessa bagunça. Você tá fazendo sabão aí, Margarida? Deixa eu ver o sacrifício pra me descer com a gordura. Nossa, e quando tá chovendo? Aí aqui, eu não tô acreditando, Margarida. No meio da floresta que você tá fazendo. Floresta mesmo, tá aqui. Margarida! Já se tá... machucar aí. Não, não vai machucar nada, não. Então, que aqui, na verdade, há muito tempo, você vê, já tá caindo tudo aqui, ó, tá quebrado o morão. Ah, nossa. Foi feito que eu tinha ganhado uma leitoinha no bingo. Ah. Aí não tinha onde colocar, e foi feito esse chiqueirinho pra colocar a leitoinha aqui. Eu criei bem porco aqui. Você criou bem porco aqui nesse lugar? Na sombra? Não é ruim pro porco? Os porcos... É ruim, mas não tinha onde mais fazer, né? Não tinha outro lugar, né? Aí depois aí eu acabei com tudo, porque dá dó também, né? Não tem espaço pra ter as coisas, não adianta, né? Mas agora virou o negócio do sabão. É, e agora eu tô fazendo sabão aqui. Mas ô Margarida, o dia que chove você tá perdido aqui. Mas quando chove eu tenho que parar, né? Você tem não que faz, parar né? de chover. E lá em porque cima. Porque eu tava fazendo lá no. Na onde tá as galinhas lá, que ainda não. As galinhas já estavam ali, né? Não tava ali. Ah, você tava fazendo pro outro lado da estrada ali? É, aí lá tem uma casinha lá, né? É, e por que que você parou lá? Porque tava indo fumaça, fumaça na casa roupa da mulher. Vizinho e não deu certo. Não, é verdade. É. Aí eu vim pra cá, porque aí pra me fazer lá perto do portão ia piorar a fumaça e ia do mesmo jeito. Aí eu disse aqui, vai, que também não vai incomodar ninguém. A hora que as plantas reclamam, tem que parar também. Ô Margarida, mas ali em cima, o que que é ali em cima? É seu também? É, isso aqui é tudo meu. Mas ali dá pra plantar ou não dá? Então, seu Chico, eu tava pensando comigo de... Nem que fosse colocar... uma mandioca, né? Não, mas ali é concreto. É concreto? É. Você tá brincando. Ah, quando tá concretado. Quando caiu na rua a primeira vez, a gente ficou com medo de ah. cair a casa também. Aí vocês concretaram eles ali. Eles falaram pra concretar, né? Colocou mantas. É. Ah, então não dá ali. Pra plantar ali. Aí... Aqui pode gastar pra nós, que eu gastei, que dava até pra fazer uma casa, mas foi o que eles falaram pra, né, pra não fazer, cair, né? Pra... Aí então não tem como eu plantar nada ali se não for na lata. É. Aí eu pensei de encher uns pneus, até tava colocando isso, mesmo, é. Mas eu pensei vai ficar começar a pesar muito aí e parei. Não, não vai pesar não, Margarida, você pode fazer. Aí eu tô pensando comigo, se der certo aqueles um lá naqueles canos. Aí eu vou comprar uns vários canos. Cano. Aí eu coloco ali. Pode é o que ser. Eu tô pensando, né? Pode ser. É o pensamento mesmo, mas tem que ver lá se vai pra frente, né? Se não é, não, no cano é meio complicado, porque você tem que trocar a terra toda vez, né? E você não pode deixar faltar água, né? Porque ela não tem água do solo, né? Margarida, sua tarefa é grande, então, filha. Então, deixa eu ver isso aqui. Tudo é meu aqui, ó. Desce ali da água, ali no cantinho. Aí sobra ali onde tá o chuchuzeiro. Olha só. Só que aí, deixa eu ver. Às vezes as pessoas falam, mas dá pra você fazer isso, dá pra você fazer aquilo. Eu acho que até dá pra fazer alguma coisa, mas fica muito caro, porque vai ter que fazer um muro bem feito, muro né? de arrimo, né? É. Não, vamos então... esperar a prefeitura ver o que eles vão fazer. É, vamos... tô esperando eles chegarem. Claro, 9 horas tava aqui. 9 horas? Então já passou, né? Nossa, eu teria vindo antes, então ainda bem que eles não vieram agora, porque senão vai atrapalhar nós. Escuta, Margarida, plantar, dá pra plantar café embaixo aí? Já tem uns já pés tem de café Já embaixo. Tem uns pés de café. Ah, é, tô vendo aí. Aí tem, tá cheio de mudinha, andei plantando umas mudas ali na beira, tem lá na beira, lá pra baixo. É. Aí ali na beira cerca tem 2 pés de castanha. Castanha, só tá. Só que não vai muito bem, é muita sombra, né? Mas é. Tem pé de jaca. Arvona, deixa eu ver o tamanho. E tem bastante palmito, jussara, né? É tudo mudinho que eu plantei, seu Chico. Você que plantou?
Que legal. Porque essa Jussara aí, ela dá pra fazer aquele açaí, né? Tipo do aquele açaí. Dá pra usar também. Bom, tá nascendo bastante. Olha lá pra você ver lá o riacho lá. O que, que é? Ah, o riacho, né? Gente. Então, a isso... boca da maninha, isso aí é por lá, lá agora, tá saindo por baixo da maninha. É, isso não pode, isso não tá bom, de jeito nenhum. Tá muito ruim. Tem que fazer uma reforma grande aqui, né, filha? Esperar a boa vontade, né? Esperar a boa vontade. Já tem uns pauzinhos aqui pra mim segurar neles. Ah, o tronco do açaí, né? Do açaí não, da Jussara. Eu falo errado toda vez. É esse aqui, não é, filho? É esse aqui que faz o açaí? Então, na verdade, esse é um que nem se fosse um primo do açaí. Mas o gosto é praticamente o mesmo, você não sabe a diferença. Ah, então, aquelas bolinhas ali que você tá vendo, né? Isso, até a gente perguntou no vídeo que a gente fez se alguém conhecia, porque a gente não sabe o que é, e falaram mesmo que era. É, você sabe o Léo, filho da dona Mitsuko, o Leonardo? Eu já fiz uns vídeos com ele. Ele tá plantando isso aí. Olha. E ele produz o açaí. Ele tem uma máquina pra despolpar tudo, sabe? Tá no seu canal? Tá, eu vou passar pra você então. O link. Não, é só você colher, mas você tem que colher a fruta na hora que ela tá madura. Não é verde. Agora pra colher... É tipo aquela uma lata madura lá, ó. Tem madura ali em cima? Ué, meus olhos que tá vendo. Eu acho que seus olhos que tá vendo. Não, lá, ó. Então... Lá naquela grandona lá, ó. Tá pretinho. Se ela tá preta, é o que tá bom. Agora o problema é subir lá em cima, né? Aí que tá. É isso aí, eles têm técnica pra subir. É. Eles... É que nem aquele pessoal do montanhismo, né? Que vai... É isso aqui que vocês estão falando, então, que é isso. Que é cimento, isso? É, aqui, deixa eu ver aqui. Nossa, ó, é duro mesmo. Aqui, ó. Vocês fizeram o muro? É, foi quando caiu a rua ali, que ficou com medo de levar a casa junto. É, agora não pode deixar a raiz das plantas entrar aí mesmo, você tem que fazer pela então, superfície eu mesmo. Ali tá cheio daquele boldinho. Aí é que eu tô falando, senhor, né? Aí eu fico com medo de ponhar. Não, peso não pesando. Tem problema, não. As verduras é pouco que vai dar peso aí aqui. Aí até o João tava falando pra mim pra fazer um... Estufa. Uma estufa aqui em cima. Não, mas estufa, nessa inclinação aí é complicado, né, Margarida? Então, mas se der certo o negócio do cano lá... Você vai jogar os canos aqui. Aí eu vou comprar uns canos, aí eu coloco, né, ele é comprido assim, vamos ver aqui. Tem gente que faz com aquela telha calhão, sabe, de eternite? Dentro da telha, porque ela tem mais terra, cabe mais terra, sabe como? Só que aqui também na mesma, a gente pensa uma é coisa, sombra. Na mesma hora pensa outra. Não, é para colocar assim, a água desce, vai empoçar aqui. Então vai ter que fazer de pra... Vai ter que fazer de comprido assim. Não, mas você tá falando na água para irrigar? Não, da chuva, né? Que aí desce a água que vai parar tudo aqui. Mas ela não tá lavando isso, tá? A chuva não tá lavando. Você não conseguiu conduzir essa água para outro lugar, não? Não, tem a água da chuva, tem saída. Esse cano aí é da água da chuva. Aquele cano branco. Aí quando lava ali também desce ali. Mas aqui não, aqui tá estável, tá bem aqui, me parece que tá bem estabilizado. Oh, Deus do céu. Eu também tenho isso também, só chego. Uma tosse de vez em quando? Mas hoje é do mesmo, nada, quando eu tô falando não, muito. Mas eu também sou assim. Aí hoje mesmo, tu quer dizer, direto eu tomo é açafrão com limão. Mas não é, eu acho que é de irritar muito. É. Às vezes até o perfume tá pegando a gente, né? Como é que é? Às vezes até assim o cheiro do perfume, alguma coisa. Ah, então, o cheiro não, de perfume irrita eu, é verdade. Depois de velho agora, tá ficando difícil. Tá ficando difícil. Ô Margarida, mas é isso então, tá mostrado? Tá mostrado. Quer falar mais alguma coisa? Eu tinha pensado de entrevistar o pai, mas ele falou que ele é meio sistemático, né? Mas... Tá atento lá pra ver. Vou tentar, contar, né? Uma história lá. Quem não, sabe? Se você puxar assunto com ele, ele... Hoje ele tá limadinho, veja, hoje ele tá saiu limado. Cedo pra fora. Tá, vamos ver então. Entendi que ele não tá afim de papo, ele fica lá mais pro quarto. E ele escuta bem? Você que fala meio alto. Tem... É, eu falei alto, direito, ele escutou, não. É. É que às vezes as pessoas falam com ele e não respondem, mas não é por maldade, ele vem e nos cuida mesmo. É. Então é isso aí, né, seu Chico? Ô Margarida, mas eu fico feliz que você não desanimou. E eu acho legal que você falou que você estava desanimado e os pessoal do canal animou você, mas é isso mesmo.
Na hora que um precisa, o outro tá ali pra dar uma força, né? E eu acabei vindo assim de... Ó, não foi um nem dez, foi uns 200 que falaram assim, Chico, você tem que ir na Margarida, Chico, você tem... E ontem eu tava aqui, porque eu não paro mais em casa, né? Aí eu falei, vou aproveitar, quem sabe a Margarida tá afim, porque eu não queria vir só porque eles estavam pedindo, eu queria saber se você também tava de acordo, não, sim, né? Senhor, sempre é bem-vindo, nossa, se não fosse o senhor, eu não tinha nada dessas coisas, eu nem tava limada mesmo, né? Que isso, mas, nossa, Margarida. Eu que agradeço ao senhor, todas as pessoas do canal, cada legal. Um... Eu também agradeço você, Margarida. Assim, de coração, que não tem nem palavra, né? Que bom. Mas seu sorriso, sua cara já diz tudo. E eu vou falar uma coisa pra você, Margarida. Eu jogo semente onde tem terra fértil. Então eu vi que tinha aí. Tinha futuro, tinha potencial. Então dependeu de você também, não é só de mim. Não, tá bom? Eu agradeço muito, viu, seu Chico? É isso aí, tamo junto aí. Qualquer coisa, precisando, nós volta aqui também. E quiser fazer vídeo pro seu canal, também me chama que eu faço. Tá bom. Viu, Bruno? Sim, senhor. Tá bom. Vamos lá ver se o pai quer falar? Vamos lá. Alô. Ah, ô Bruno, filma aí então. Você segura isso? Não, é só segurar, sim, filha. Eu que sou tonta, já filmei. Ela já segurou, tá, ela que é tonta. Já, né? Tá gravando já. Tá aí aparecendo? Tá. Ah, Margarida, para o mundo aqui, ó. Ó, ele abraça muito forte, obrigada, viu? Viu? De nada, Margarida. Só gratidão, viu, Chico? Ó, muita gratidão. Igualmente, gratidão. Você é muito linda e eu tenho o privilégio e o prazer de poder mostrar você pro mundo, porque você tem muita coisa para compartilhar ainda pra turma aí. Muito obrigado e Deus abençoe pela semente. Vou Amém. Plantar com muito carinho. Legal, obrigado. É da sementinha. É nóis. Valeu. Viu, Chico, se não Oi. Fosse o senhor e o Ari, a gente não ia conseguir o Ari também? Que legal. Ah. O Ari, quando eu comecei com os vídeos que eu não sabia fazer nada, ele veio te dar uma ele força. Morava na Santa Cruz. Ele falou, Bruna, vem aqui. Foi eu e a mãe lá, ele explicou certinho, tudo certinho, direitinho. Que legal. Se não fosse vocês dois, a gente Vamos não ia conseguir o Ari Frello também. Obrigado, Ari. Obrigado, Chico. Legal. De coração. A gratidão é mútua, isso que é bom. É nóis. É nóis. Opa. Ó, você vê como que eu sou, Margarida? Nossa, seu Chico, nossa! Eu sou cabrito! Eu tenho que filmar. Eu caí de cara ali. É porque a minha perna é comprida. É curtinho. Olha o trabalho que dá pra filmar, andar de costa. Eu faço isso. É, não é legal? Ai. Vamos ver lá se o seu Zé tá afim de falar. Mas já entrou, né? Ele. Já se escondeu, já se escondeu. Ele vem? Vamos lá esperar. Olha aqui. A etiqueta, né? Isso. Margarida, doces, verduras. É o mesmo telefone, tá certo? É o mesmo. 7950? Isso. Nossa, olha o número seus aqui. 293. Olha aqui, Chico. Concorrente de moto. O que é isso? É a placa? É a placa. A gente ganhou também. Alguém fez pra vocês. É. Que legal. O povo é muito bom, né? Tá aqui por enquanto. Porque agora não tem é Margarida pendurada na casa. Então aquele nome lá é o João que faz. Eu vi, legal, né? Com corrente de moto, é. Né? É, eu vou. Oi, seu Zé. Eu queria conversar um pouquinho para o senhor contar de onde que o senhor nasceu, como que era a sua casa. O senhor não quer sentar? Não é melhor? A dona nasci foi em Santa Bárbara. Senta aí, pô. Santa... conversar um pouquinho. Ô, Bruno, você não trazia um banquinho para mim, por Trago, favor? Chico. O Santa Bárbara aqui em São Francisco Xavier. Não, Santa Bárbara lá do Bugre. Do Bugre, é. Sim, sei. Eu já morei lá também, sabia? Morou? Eu já morei no Bugre, lá pra cima. Ô, seu Zé, que jeito que era a casa sua, a casa que o senhor cresceu lá no Bugre? A casinha era de barro. A casinha é boa, mas era de barro. De barro? É.
Coberta com o quê? Com teia mesmo. Era com teia? É. Não era de sapé? Não. A turma gostava de cobrir com sapé, não era? Gostava, mas é perigoso, né? É perigoso depois de pegar fogo? É. Mas uma casa de sapé não é mais gostoso de ficar dentro? Ah, igual mesmo. Ah, igual de telha não é, não. É. Porque quando tá aquele solão quente, a teia passa caloria. Mas no sapê não passa, fica gostoso. Oh, passa também. Passa também? Passa. Oh, meu Deus. É a mesma coisa. Mesma coisa, senhor acha. Ô, seu Zé, o que, que o pai e a mãe faziam, seu pai e sua mãe? Qual o trabalho deles? Ah, trabalhava na roça, né? Na roça. Fazia planta. Ah. Tinha fartura. Tinha fartura? Tinha. Vocês nunca passaram fome? Não. Nunca? Não, não passava bem, comia comida boa, né? É. Era quirera, a nossa comida, mas não fartava na mesa também. Não fartava? Não. Não. Tinha sempre uma carne na lata? Essa também tinha. Meu pai engordava 6 capadas no ano. No ano? Daquela pintadinha. Aí tinha carne o ano inteiro. O ano inteiro? Sim. E tinha o quê? Linguiça pendurada no fumeiro? Tinha. Minha mãe fazia. Fazia também. Fazia. A tripa também? Fazia. Fazia também. Fazia. E quantos irmãos e irmãs que o senhor era, seu Zé? Homem é 9. Homem é 9. E mulher? 2 mulheres. Nossa, então tinha 11. 11. Todos sobreviveram? Ninguém nem morreu? Assim, de pequeno, né, que eu falo. Ah, pequeno não. Não, todos vingaram. Ah. Agora acho que morreram os pais dele, né? Ah, bom, agora sim, né? Porque o senhor tá com 89, né? É. Quantos... o senhor é dos mais velhos ou... Não, os mais velhos eram as duas mulheres. Duas mulheres mais velhas. E depois tinha o João, que era mais velho. E depois era o senhor? Depois era eu. Ah, então o senhor viu alguns irmãos seus nascer, não viu? Vi. Viu? Vi. Como que era? O pai com a mãe falava que ia ganhar irmãozinho ou não falava nada? Não, não falava nada, não. Não? Mas você não via a barriga gorda da mãe? Isso, vi. E daí? Ah, já se mamava a mão, né? É. Então, o senhor lembra? A mãe fazia dieta, fazia resguardo ou não? Fazia. Fazia? Fazia. O que, que ela comia, o senhor lembra? Ah, ela comia que era... Oi, não, quantinha. Não era comida diferente da não. Na dieta? Não. Não. Mas ela ficava escondida no quarto? Não. Não? Um dia, 3 dias, só. Ah, era rápido. Já vindo pra cozinha. Ah, já ia pra cozinha. Não, O senhor lembra de enterrar o umbigo da criança, não? Dos seus irmãozinhos, não? Eu lembro. Aonde que enterrava, o senhor lembra? Ah, isso eu não sei. Ah, não sabe? Que eles escondiam, né? Escondia? É. E o senhor, que idade que o senhor começou a trabalhar? O senhor lembra? Aí eu tenho 10 anos. Idade de 10 anos. Qual foi o seu primeiro serviço que o senhor fez, o senhor lembra? Ah, eu lidava com gado, roçava pasto, era isso. Era isso. É. Vocês tinham sapato, não tinha? Sapato não tinha nada. Não? Não. Quando foi a primeira vez que o senhor usou sapato? Primeira vez. Quando que foi? Eu estava com 18 anos. Por que, que o senhor colocou o sapato no pé? Ah, que precisava, né? Precisava? É? Precisava pra quê? Pra ir na cidade? Pra, pra fazer o tiro de guerra? Pra casar? Pra que que era? É pra andar aí pro mato. Ah! É? O que que era? Mas era uma bota então ou era um sapato? O que que era? Era sapato mesmo. Era sapato mesmo. Sapato. E não machucou o pé no dia que o senhor botou o sapato? Não. É sapato de couro, né? É de couro. É. Então até 18 anos o senhor andou descalço? Andei. Andou. E nunca levou mordida de cobra, aranha? Não, a cobra na vida, mas matava tudo. Matava todas as cobras. Vocês não gostavam de cobra então, né? E matava cada cobra dessa grossura, não sei. É, gorda assim? Gorda. Que cobra que era? Que tipo? Jaracuçu. Jaracuçu, né? Aquela é a mais perigosa. É, aquela que tem por aqui, né? Urutu. O urutu é perigoso. É. Então, o senhor falou que ajudava o pai no gado, então vocês tiravam leite? Tirava leite. Ah, tirava leite. O que fazia com o leite? Fazia queijo. Queijo? Vendia. Ah, vendia o queijo? Vendia.
Mas vendia onde? Hã? Vendia onde? Vendia por lá mesmo. Os povos iam buscar lá? Vinha. É? Mas fazia de pouquinho, fazia de muito? Quanto que queijo fazia, você lembra? Quantos litros, mais ou menos, de leite? Dava 2 quilos por dia. 2 quilos por dia, então era devia... 12 vacas tirar leite, ué. Quantas? 12. 12? 12. Não, mas então as vacas davam pouco leite. Mas dá 2 quilos de queijo. 2 quilos de queijo? Mas então 2 quilos de queijo você faz com 20 litros de leite? Seu... É, 20 mesmo. 20 mais ou menos que dava, isso. É. E aí o soro ia pros porcos? O soro do quê? Ia pros porcos. Ia pros porcos, né? Tá certo. Seu Zé, o senhor lembra que o senhor brincava quando era criança ou não tinha tempo? Ah, brincar não. Não? É. Meu pai é brabo. Brabo? É. Ele batia em vocês, não? Batia. Batia com o quê? Ah, batia com o rei, que tava com ele na mão, ele batia. O que tava na mão, batia. Se tiver com vara, batia. Se tiver com vara, batia. Brincar, nós não brinquemos, não. De nada? Vocês não brincavam, nada? Ah, o dia de domingo, nós íamos lá pro mato, lá, o mão mais velho, lá, que nós agarrávamos, brincar lá. É. E brincava do que daí, será? Brincava à toa lá, virava à toa. Cambota pra dizer que era a polícia. Ó, girava cambota pra dizer que era a polícia, ó a brincadeira. É. Essa é boa, viu? Ó, as crianças inventam a brincadeira, inventa. Né? Inventa. É. Ai. E vocês não tinham energia elétrica? Nunca vi. Nada. Daquele tempo não, né? Não. Era o que? Era lamparina? Era. Então o pai comprava querosene? Comprava. Onde que ele fazia as compras dele? Fazia lá mesmo. Não, mas lá, mas ninguém ia levar lá em cima pra ele. Ele tinha que ir em algum lugar, né? Ele fazia em São Francisco. Ah, em São Francisco. É. Que tinha outro nome naquele tempo, não tinha? Tinha. Como é que chamava? São Francisco? É a cidade, é. É São Francisco mesmo. Não era Capela que chamava? Ah, mas Capela mesmo. Ah, então. É, hoje onde que era São Francisco chamava Capela. É. É, isso mesmo. É. E as casas que tinha em São Francisco, que jeito que era lá? O senhor lembra? As caminhas. Era essas um mesmo, boa, sim. Ah, já tinha casa boa? Tinha. Porque eu ouvi falar que no tempo que o senhor era criança, as casas eram tudo de barro, coberto com sapê. Ah, não. Não era. No seu tempo já tinha casa de tijolo, então? Já tinha tudo, já era tijolo. Já era tijolo em São Francisco. Só que... Fale. Eu a lembro certinho. Uhum. Era tudo de barro, era de tijolo. De tijolo. Só que as ruas eram de terra. Agora é terra. Não, agora é tijolo, né? Então, naquele tempo, sim, eu tô falando, naquele tempo que o senhor tá falando que o senhor era criança, as ruas eram de terra. Era. Era de terra. Legal. E o senhor ia na cidade de vez em quando, não? Acompanhar o pai? Inha. Vocês iam a pé? Não, ia de carro, né? Como? De carro? Jogava, é, mas carro. Que carro? Seu Zé tinha carro naquele tempo? Quem não, tinha? Não, mas só tinha, nós era... pagava o carro pra nós ir. Ah, vocês pagavam o carro pra vocês, levar vocês na cidade? É. Mas quem que era? Um jipe? O que que era? É, jipe, é caminhão. Caminhão. É que fosse na ir. Mas então vocês pagavam o carro? Nós pagávamos. Mas por que que o pai levava as crianças na cidade? Pra fazer o quê? Ah, pra conhecer, né? Pra conhecer o mundo. É. Tinha... Oi. É só isso que ele levava, pra conhecer lá, né? Mas ele levava em dia de festa ou levava qualquer dia? Não, levava quando ele fosse, ele levava. Quando ele fosse, ele levava com o filho? Agora, se ele não fosse, não levava, né? Se não fosse, não. Vocês... Escuta, e as roupas suas, quem que fazia, seu Zé? Era ele, né? Meu pai. Não, ele fazia... Eu nunca vi falar um homem que fazia roupa. A roupa? Roupa, é, roupa, roupa. A roupa, eu não sei. Será que a mãe não tinha uma máquina? Ela tinha. Tinha. Então, será que... Ela costurava pros outros. Costurava pros outros. É. Então, de certo, ela fazia pra vocês também. Fazia. Fazia também, né? Fazia pros outros também. Também. Fazia carça, camisa, uhum. Fazia tudo. Mas ela fazia de pano de saco ou fazia de tecido não, bom? Pano mesmo. Pano bom. É bom. Pano bom, né?
E... vou comprar o pano e dar pra ela fazer. Tá certo. E o sabão que vocês usavam, o senhor lembra qual que era? Pra tomar banho, pra lavar a louça? Ah, sabonete. Sabonete? É? Não era sabão de cinza? Não. Não? Será, seu Zé? O senhor tem 89 anos. Você tem certeza que era sabonete? É. Mas vocês eram muito ricos, então. Pra comprar sabonete? Mas sabonete é barato. Era barato? Era. É. O que, que é que tem? Chegar. Vou chegar. Bom dia, bom dia. Escavava o dente com carvão. Ah lá. Tomava banho na bacia. Aí, essa comia macadão, tá. Tudo misturado, batata, couve, serraia, inhame. E tamo aqui. Angu, mas sem feijão. É, e quem que é você? Eu sou a Benedita. Mora por aqui, Benedita? Mora ali em cima, ali. Ah, é? No 228. Você é da roça também? Eu sou da roça. Pelo mas jeito fui, que você tá falando. Mas fui da roça, mas fui quase uma escrava. É. O primeiro calçado que eu pus no pé foi um tamanco de pau, que onde eu descia, todo mundo sabia que era eu. Tec, tec, tec. Fora os cambotes que levava. Onde que você morava, Benedita? Eu sou mineira, sou pra lá de Itajubá, sul de Minas Gerais. Mas que lugar pra uma lá? Uma cidadinha bem que acho que nem tem no mapa. Tem, porque lá tem muita firma de... massa de marmelo, goiabada, Delfim Moreira. Eu conheço Delfim Moreira. Então, meu pai, meu avô era tijoleiro, fazia tijolo, telha. É? O Cri de Arves. E como é que você veio parar aqui, Benedita? O vento trouxe. O vento forte? Faz 40 anos que eu moro aqui. O vento forte ou o vento fraco? É, o meu salário era um prato de comida e a roupa usada dos filhos da Sinhá. Fora os beliscão e os puxão de cabelo que eu levava, de gorjeta. Ô Benedito, mas você tá falando isso lá de Delfim ou daqui? De Delfim Moreira. Mas, eu fui criado com a turma dos Assis. É. Já tudo morreu. Não falava patroa, falava Sinhá. Sinhá? É, entrei na casa dela pra lavar o chiqueiro de porco, lavar, engraxar bota e tocar bezerro no mangueiro e comia atrás do fogão na cozinha de fora. Você tinha quantos anos? Eu tinha 7 anos. 7? Hoje eu tenho 66 anos. Tá a mesma idade que eu. Eu fecho os olhos e lembro tudo que eu passei. Mas você lembra com... E dou graças a Deus de tudo que eu aprendi nessa vida. Eu não sei ler nem escrever, só sei ensinar meu nome. Mas que bom que você dá graças a Deus. Mas tudo que eu faço, tudo foi na cabeça. Né, Margarida? Mas então você sempre teve aí o tempo que eu vinha visitar Margarida, você nunca apareceu? Eu já morei aqui 10 anos atrás, mas eu morei mais no bairro do Pocinho. Aí me separei do meu ex-marido, que eu fui casada 33 anos, aí depois eu vim morar na praça. Ah. Era eu que fazia a limpeza da praça ali, banheiro, polícia, sei, casa de cultura, correio, né, Margarida? Então você era funcionária? Eu sozinha. Prefeitura você trabalhava? Vem trabalho. Quem trabalha dera ainda. Eu, oxalá, se eu fosse da prefeitura. Ah, não é da prefeitura? Não. Mas quem que contratava você fazer isso, então? Contrato, né? Da frente de trabalho, né? Ah, frente de trabalho. É. Entendi. Tempo do Toninho, seu Teodoro, Fabiano, que é um amor de pessoa. Legal. Todos foi bom, muito bom. E hoje você está aposentada? Eu? Tô. Que aposentadoria que eu tenho, tem? Mas você não tinha que aposentar com a cidade? Já trabalhar do tempo que você trabalhou? Ah, mas eu nunca pude pagar NPS, criei meus filhos andando 10 quilômetros para vir, 10 quilômetros para voltar, né? Né, Margarida? Mas o pessoal que trabalhou na roça não tem direito à aposentadoria? Tem o fundo rural, mas vai lá que eles falam assim, você não pagou, você não contribuiu. Ah. Então você está tendo que trabalhar ainda? Não, não trabalho mais. Eu junto latinha e vamos, toca em frente. Toca tem um companheiro, mas não somos casados, não. É. Casado nunca mais. Mas vocês moram junto, não? Mora. Mora junto. Um ajuda o outro. Um ajuda o outro. É. Ele é aposentado, mas eu não. Mas por que, cara? A minha aposentadoria está 7 pâmidas lá no cemitério lá. Lá que vai ser minha aposentadoria. Mas, ô Benedita, por que você não quer mais casar? Explica pra mim. Ah, não. A vida que eu levei, eu não quero mais, não. Não, mas qual, que diferença que faz você estar junto? Faz muito, pessoa? Porque você é casado, você tem que estar ali. Tem obrigação. É. E agora o outro, eu vivo muito bem. Não vou falar para você que eu passo, mas
Mas eu sou assim, conta minha, pago eu, não dependo de macho, não. Entendi, tá. Então quer dizer que você não estando casada, mesmo vivendo junto, você não deve obrigação pra ele, não, é isso? Não, eu não. É, e quando estava casada, ele exigia as coisas? Ah, com certeza. Uhum. Com certeza. Meu filho tudo estudado, né, Lino? Né, estudou. A Lino é da Urbã, o Rogério é da Urbã, minha caçula que faz é dia 20, dia, é, vai fazer 26 anos, é professor de educação física, mas tudo a mãe andando pra lá e pra cá. E a casa que você mora é alugada ou é sua? É alugada. Alugada, você é não casa, tem... É, dois cômodos que eu moro. Um pra você e outro pro companheiro? Não, não, eu dou pra nós, né, mas é alugado. É alugado. Você dá da risada, né? Eu dou porque você é muito feliz. É, eu sou, graças a Deus, porque eu tenho aquele lá em cima. Muito bem, eu tô vendo aí. Eu tenho o Adonai, é. Com ele é difícil, imagina sem né? ele. É. Sem ele eu não sou ninguém. Eu sou um vegeta na terra. Legal. É igual a água que põe aqui, ela vai embora. Uhum. Sem Deus, é assim. A gente escorre, né? É. Mas você tá fazendo aí a reportagem com o vô pra ir falar comigo? Não, mas eu faço a reportagem do que acontece na essa vida. Essa menina aí eu conheço muitos anos. A Margarida? É. Ela é uma menina? Eu pensei que ela era uma... Ela é uma menina. Obrigada, ela tá agradecendo ela é uma menina. Conheço ela, as crianças dela desse tamaninho, assim. Daqui mesmo, desse lugar, né? Que você já morou é aqui. É aqui, lá no... Né, Margarida? Da praça, vendendo verdura. Isso. É. E você não planta nada? Eu planto, sim. Eu planto no vaso. Tem muda, assim, de pepino grandão. Planto tudo no vaso. Eu plantei... Eu contei pra você lá no Ferreira, que eu plantei numa lata maior que aquela ali de cima. É. Comi mais de 15 pepinos. Mas dá mesmo. É verdade, é. Ô, Benedito, se você quiser fazer um vídeo só com a sua vida, a gente faz... Você quer? Você sabe quem que eu sou, não? Não. Não ouviu falar no tal do Chico Abeia? Não, posso que já vi. Posso que já vi. Que ótimo. Eu porque gosto... aqueles eventos, tudo que tinha na prefeitura, que fazia que as tendas de índio lá... Mas eu não era de eu evento. Que fazia. Fazia café, chá, tudo para os grandão lá, pro nariz empinado. Mas eu não sou grandão. Ó, eu sou pequenininho. Mas em vista de nós que somos ignorantes, o senhor é. Ah, é? Mas, olha, eu vou te falar, Benedita, eu considero todo mundo igual. Aliás, eu acho que... Eu também, mas não é, é o senhor, mas muitos por aqui. É. Se tem uma casinha melhor, né? Um carrinho, ele passa por cima. Passa por cima. E não tá nem aí. Não, eu valorizo muito, sabe por quê? Porque você teve uma experiência... Sabe por que eu tô falando pro senhor? Diga. Seu Chico? Porque quando eu trabalhava na frente do trabalho, né, Margarida? É, porque fazia, era pau para toda obra. Eu limpava tudo aquela praça sozinho, banheiro, polícia, tudo, correio. Era dominidido daqui, dominidido dali. Nossa, era Deus no céu, dominidido na terra. Hoje, a turma da prefeitura, que passa, não passa em cima, porque não pode. Ah, é? Não, eu não passo em cima porque eu quero fazer um vídeo com a senhora. Não, quer fazer vídeo, não. Faz com a Margarida aí, mas, não. Então tá bom. Então tá bom. Porque... Depois o senhor vai mostrar lá, a turma vai dar risada da minha pessoa. Mas não, de onde saiu esse jacu? Da onde saiu essa mentirosa aí? Não, pelo jeito que a senhora está contando, eu sei que é tudo verdade. É. Eu gosto muito de saber. O senhor deve conhecer a Aline lá da prefeitura. Eu não conheço ninguém da prefeitura. A Aline, conhece a encarregada lá que trabalha, presta serviço lá por Urbã? Eu não conheço a secretário do prefeito lá. Não conheço. Não, a Maraninha, não é possível. Ô, dona Benedita, eu conheço o povo, assim, os granfinos eu não conheço. Não, minha filha não é granfina, não. Ela foi bolsista. A Aline é sua filha? A Aline é minha filha. É. Ela é granfina, não. Ela foi bolsista igual eu, limpou chão. Meu filho é do Urbã, abriu cova, varreu rua. Eles não são granfinos, não. Eles estão lá onde estou porque eles mereceram, porque não fez. Eles não fazem uso do cargo deles. Então tá bom. Benedita, mas prazer em conhecê-la, viu? Prazer foi tudo meu. Depois, tá depois você pede pra alguém mostrar que vai aparecer você lá contando essas histórias. É? É. Você vai ficar famosa. Vai dar risada de mim, hein? Mas não é melhor rir do que chorar? Fala a verdade. Mas, nossa, e essa veia feia com esse pau na mão? A senhora não é feia, não. Ela é divertida mesmo. Isso é ótima. Mas eu estimo que o senhor faça muitos vídeos, que você tem uma vida longa e pela frente, enquanto pessoas humildes igual nós,
que fala a verdade, somente a verdade. Nada mais que a verdade. Pois é, eu sei isso que eu busco mesmo. Tá bom? Você não quer tomar um café com nós aí? Não, me eu obrigada. Convidando a casa dos outros, olha lá. É, tá bom. Vai tomar na minha pra você ver. Então tá bom. Eu vou também. É, Margarida? Hoje não, mas eu vou. Continua conversando com o vozinho. Vou conversar com o seu Sabia Zé. Sabia que esse vozinho aí é meu namorado? Jura? É, ele não Mas liga. Seu companheiro sabe? Nem é que o senhor é meu namorado? Você lembra quando ele ficava conversando comigo? É. É? É, ele queria namorar comigo, né? Ele queria. É, abandonou eu. E você não quis? Não. Eu não. Não. Queria, as filhas batiam em mim. Ai, é. Gente, fica assim então. Fica tá na bom. Paz. Tchau, Benedita. Gostei de conhecer você. O prazer foi meu. Igualmente. Escuta, seu Zé, eu nem lembro mais onde que a gente estava da nossa conversa, o senhor lembra? Lembro. Onde que a gente estava? Da roupa, será que era da roupa? Era. Eu também não lembro o que que era. Agora, então, a Bruna, a sua neta, ela falou que o senhor toca para São Gonçalo, que o senhor dança para São Gonçalo. Como que o senhor aprendeu a fazer isso? Aprendi dançando São Gonçalo. Olhando os outros tocar? É. É? É. O senhor toca no violão ou na viola? Acho que é violão. É, violão. Violão, né? É. Porque o São Gonçalo, eu vejo o pessoal, é mais viola, né, que toca? É. Eles tocavam lá no Bugre quando você era criança, é isso ou não? Tocava lá. É. E tinha festa, tinha um dia certo pra festa, não? Como que era? Ah, seguido tinha festa em São Gonçalo. Seguido tinha? Tinha. Mas tem um dia certo que tem que fazer a festa ou pode ser qualquer não. dia? Ah, o tempo que eles marcam, né? O tempo que eles marcam. Você eles não sabe marcam. Qual que é, né? Eles marcam que é... E Deus não encontrar é bonito, sim. É bonito. Quer tocar um pouquinho, vó? Hã? Quer tocar um pouco pro Chico ver? Ah, não sei. Eu quero. Você pega o violão lá, Bruna? Legal. Eu acho tão bonito São Gonçalo. Eu gosto de São Gonçalo e Folia de Reis, seu Zé. O senhor tinha folia de rei também aqui, não? Não. Não, de primeiro não. De primeiro não, né? Não, e não tinha briga também. Não tinha briga? Não. Dançava a noite inteira. Aqui, avô. Esse aqui da São Gonçalo. Tem que afinar, né? Ô, seu Zé, eu vou propor uma coisa pro senhor. O senhor cantar sem o violão, não sai? Sim. Sai também? Canta só a música. Canta só a música sem o violão. Mas que música? O São Gonçalo. Será que sai? É, sem a música. Gosta de maravilha, aqui eu vou chegando pra dançar pra São Gonçalo, beleza pra nós. Outro ano eu vou. Ô, seu Zé, o senhor sabe sapatear também, o jeito faz? Isso eu sei, mas o pé não ajuda. O pé não ajuda, né? Mas e nas mãos, não dá pra bater palma? As palmas? Palma dá, o né? ritmo, como que é? Palma. Deixa que eu seguro aqui pro senhor, peraí. Palma que vê. Ô, viva São Gonçalo, que é aquela vamos chegando. Vou dançar pra São Gonçalo, dar uma vida pra nós. Outro ano nós vamos voltar. Beba São Gonçalinho, São Gonçalo é curador. Que lindo, muito legal, gostei.
Aí, só conseguiu fazer, sem o instrumento, ficou muito legal. Dá na pisa pra nós, no teu e nós vamos voltar. Vamos voltar pra São Gonçalo, no altar nós vamos chegar. Ei, São Gonçalo, São Gonçalo é curador. Dá uma vida pra nós, no outro nós vamos voltar. Viva São Gonçalo, Padre, que nossa ele está. É um santo padroso. Muito legal, seu Zé, gostei. O São Gonçalo era padroeiro de quem, senhor sabe? Ele ajudava quem? Aí, não sei bem. O que que o povo pedia para São Gonçalo curar? Porque o senhor estava cantando que São Gonçalo é curador. Curador do quê? Curador que o povo sofre, né? Ele se cura também. Que assim. Oh, meu São Gonçalo, que aqui nós vamos chegando. Vamos chegando no seu altar, ô, pro céu, ajudando. Tenha Zé Gonçalinho, curador. Eu quero que você cure, pro outro ano eu voltar. Que lindo. Ei. Muito obrigado, seu Zé. Tenho certeza que muitas pessoas que já escutaram São Gonçalo, eles vão chorar na hora que escutar o senhor cantando assim. Vai mesmo. E tem bastante que sabe São Gonçalo também. Tem? E a hora que junta tudo é uma beleza. É uma beleza, né? Mas cadê esse povo? Onde que eles estão? Ah, foram embora tudo, não sei pra onde. É. O senhor tem amigo aqui? Seu amigo da sua idade? Tem. Tem? Tem. Eles vêm visitar o senhor? Tem. Vem? Tem. Ai, que legal. Aqui sempre não falta gente. Não falta gente. Não. É. Vem aqui no Mangarido, vem aqui comigo aqui, entra aí, conversa. Algum que canta tudo. Canta também. Canta a mão na viola e canta. Que legal, muito bom. Não faça gente aqui, graças a Deus. Graças a Deus, né? Ô, seu Zé, mas era isso que eu queria conversar com o senhor, agradeço muito. Depois a Bruna vai mostrar o senhor na internet lá no YouTube. Tá, tá bom? Tá bom. Ah, vocês não querem vir as duas aqui? Fica do lado do vô e do pai. Fica aí uma de cada lado. Ê, seu Zé. Ei. É nóis, né? É nóis. É nóis. É nóis. Isso. Quer que fique de pé? Não, não precisa não. Não, pode ficar sentadinho, vô. Isso, é. Vocês abaixam um pouquinho. A Margarida já é baixinha mesmo. Pronto. Só pra fazer a capa do vídeo. Gente, obrigado, viu? Muito legal. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Seu Chico. Deus abençoe. Amém. Você sempre falou de eu entrevistar seu pai, né? E nunca deu certo. É, hoje deu. Hoje deu. Certo. E olha que nem foi planejado, né? Então, quando não planeja que é bom. É. Gente, obrigado. Agora eu quero comer um pedaço daquele bolo. Simbora. Vambora. Vilão. E ele vai comer com nós também, não? Vai. Vai. O vô come tudo, né, vô? Come de tudo, né? Vamos lá, então, seu Zé. Vai lá comer o bolo. Vou comer o bolo. Obrigado pela entrevista. Nada.